meu povo, minha gente. Gente, eu vou vir aqui hoje com um vídeo. Eu fui desafiada pela Marcilene Magalhães, do canal Marcilene Magalhães, pra estar fazendo um spa pelas mãos. Então, gente, se vocês quiserem também conferir o vídeo dela, vocês também vão lá no canal dela, que eu vou estar deixando uns, no, tá deixando aqui na descrição, né? O canal da Marcilene Magalhães, vão estar lá vendo também um spa pelas mãos que ela fez. Então, ela me desafiou e eu vou estar fazendo também. E, meu povo, vão lá, segue ela lá também, deu uma maratonada no canal dela, no vídeo dela lá. Gente, aí, bora aqui pro vídeo pra fazer a minha unha e fazer o spa pelas mãos. Então, minha unha, ela tá assim, tá vermelha, né? Vocês podem ver. Ela tá vermelha, minha unha. Eu vou ter que estar tirando o esmalte e tirando a cutícula, né? Vou estar tirando a cutícula dela. E vou estar mostrando pra vocês aqui como é que vai ficar a minha unha. Eu vou escolher outra cor, né? E vou estar fazendo a minha unha. E vou estar aqui falando sobre a minha mão, né? Então, gente, eu amo unha comprida. Adoro unha comprida. E quando eu tenho a unha comprida, eu gosto de cores fortes. Cores bem chamativas. E quando eu tô com a unha curta, eu gosto de cores clarinha, clarinha, clarinha. Então, eu sou assim, só desse jeito. Mas eu prefiro muito mais a unha comprida do que curta. Eu adoro. E a unha comprida. E a minha unha, ela é natural. Ela não é em gel e nem nada. Ela é natural. Ela é uma unha mesmo, minha mesmo, né? Ela é difícil quebrar. Gente, olha, faz dias que eu tô pegando coragem pra cortar ela, mas tô tendo, não tô tendo coragem, né? Gente, vocês desculpem os cachorrados aqui dos meus vizinhos, gente do céu. Deus me livre, não tem uma hora que você vai gravar um vídeo que você esteja em paz. A não ser que seja meia-noite, 1 hora da manhã, mesmo assim, os cachorros estão acuando. Então eu vou estar aqui fazendo a minha unha, né? Pra vocês verem, né? Fazer spa com as mãos. Então eu vou estar falando aqui também que eu uso um creme. Eu uso creme, né? Qualquer creme que tiver na minha frente eu uso. É, normalmente eu tô usando esse creme aqui, né? Que eu passo aqui nas minhas mãos toda quase, de noite eu passo, né? Eu passo ela. Passo creminho nas mãos. Gente, vou estar aqui falando também. Só vou pegando, tá pegando aqui as bases que eu uso para fortalecer minha. Eu tenho esse fortalecedor aqui. Esse que a gente compra na farmácia, ele é próprio pra unha, né? O nome dele tá aqui, né? É Clotrimax, o nome dessa base aqui é fortalecedor de unhas, né? Fortalecedor de unhas. Ah, esse aqui, você passa na unha, né? Depois que você tira todo o esmalte, gente, e ele some na unha. Ele some na unha, né? Ele é um fortalecedor mesmo. Esse aqui é tratamento de unha fraca e de fungos na unha. Tudo quanto é fungos que você tiver na unha, debaixo da unha, tudo, esse aqui é o santo remédio. E eu tenho essa base aqui, né? Base normal. E que eu aprendi, né, aqui no YouTube, que a gente coloca uns 2 dentinhos de cravo pra tá fazendo uma base. Eu comprei a base comum e coloquei uns dentinhos de cravo pra tá fortalecendo a minha unha, gente. Então, também a fortalecendo da minha unha. Eu passo, né? E na minha unha pra fortalecer minha unha. Eu fico um pouco, né? Tem vezes que eu tiro à noite esmalte da minha unha e deixo a noite toda ela agindo com as bases pra poder ficar forte a minha unha. Eu vou estar aqui, né? Agora tirando o meu esmalte. Daí, tirar a cutícula e tudo. Tô aqui, né? Tirando o esmalte da minha unha. Não é fácil, né? Que a gente passa esmalte escuro na unha, ele fica. Mesmo que você tire ele, ele fica borrado, né? Então, minha gente, aqui eu amornei uma água, né? Eu coloco água, coloco um pouquinho de detergente, né? Porque eu não gosto, gente, de usar aqueles amolecedores de unha. Meu Deus, gente, todo mundo usa, menos eu. Eu não gosto de usar aqueles amolecedores.
Amolecedor, sabe? Aqueles que a gente compra. Eu gosto de pegar água assim, ó, e tá fazendo isso. Eu deixo um pouco aqui, né? Ele amolece bem a cutícula e eu tô tirando aqui com o meu alicate. Então, bora. Gente, eu tiro a cutícula conforme eu sei, né? Porque eu não sou profissional, né? Eu simplesmente só dou conta da minha unha mesmo. Então eu mesmo tiro, né? E eu tiro o meu jeitinho. É assim que eu tiro, ó, gente. Eu tiro cada 15 dias. É assim que eu tiro. Bem tiradinho. Gente, cada um tem um jeito, né? Eu gostaria de ser muito manicure, assim, sabe? Nossa. Mas eu sei até pintar, fazer decoração. Eu sei fazer. Mas, gente, só que eu não sei tirar a cutícula das clientes, né? Se fosse no acaso eu sei. Uma manicure, né? É, mas pintar, eu pinto muito bem a unha, sabe? Eu até faço umas decoração bem bonitinha. No pincel, né? Tipo decoração com pincel. Gente, que eu lembre, eu fui uma vez na manicure só. Uma vez que eu fui na manicure. Uma vez só na vida. Mas, gente, eu não sei se não vou passar aí na manicure, porque mesmo com óculos tá sendo dificultoso eu tá fazendo a minha unha, principalmente quando eu faço decoração, né? Quando é só pintar, beleza. Gente, ó, desculpa esse som aí de um carro passando, vendendo aí na rua, meu Deus do céu. Quando não é cachorro, é carro. Vendendo fruta, quando não é fruta, é ovo. Quando não é ovo, é lençol. É, Jesus na causa, Jesus na causa, gente. Meu Senhor! Gente, ó, eu tinha esquecido de mostrar. Eu primeiro eu arredo, né? Com esse negocinho aqui. Primeiro eu arredo assim, ó, né? Arredo tudo. Arredo tudinho. Vocês estão vendo direito, meu povo? Porque, ó. Eu tô com um tripé aqui improvisado, gente. Estragou todos os meus tripé. Né, tirei a cutícula. Agora eu vou dar uma lixadinha. E assim eu faço em todas as unhas. Gente, diz aí nos comentários se eu corto ou não corto minha unha. Ou deixo ela quebrar primeiro para depois cortar. E vou sempre empareando assim, né, com a lixa, né?
Masco o lado mais grosso depois, o lado mais fino. Gente, pintar unha não é moleza, não. Eu sei fazer um all-star na unha. Uma vez veio uma menininha na minha casa. E ela queria que eu fizesse um all-star na unha dela. E a unha dela, ela arruía a unha dela. Meu Deus do céu. Tive que me virar nos 30 pra conseguir fazer um all-star na unha dela. E eu consegui fazer. Sabe aqueles tênis? Tênis que é all-star, né? Tem... Qualquer hora que eu quero fazer pra vocês verem. É, a unha tem que estar um pouco mais curta do que a minha, né? Ela não pode ser muito comprida. Ela tem que estar no tamanho médio. E daí, eu te conto, gente. Eu fiz o All-Star na unha dela. Que lá é mais pra criança, né? Que criança que gosta dele. De unha, assim, né? Eu sei fazer um coelho. Eu sei fazer Papai Noel. Então, eu tô aqui agora acabando de lixar minha unha, né? Eu vou passar um fortalecedor. Vou passar esse fortalecedor, né? Pra seca mais rápido, pra mim tá mostrando aqui pra vocês. Mas geralmente quando eu faço a unha normal, né? Que eu não tô gravando, que eu não esteja gravando, eu deixo a noite toda a minha unha assim. E daí passo os dois. Eu passo primeiro esse, depois eu passo essa aqui. Mas, gente, vocês querem conselho? Vocês querem uma dica? Pra vocês terem a unha comprida bem forte, que nem a minha, que é bem forte, ela não dobra, ó. Então, pra vocês terem uma unha forte que nem a minha, vocês têm que estar sempre com esmalte. De preferência, esmalte escuro. Esmalte forte, assim, escuro, sabe? Tá aqui passando essa aqui. Vou passar essa que aqui seca mais rápido. E é bom por causa que ela é também para fungos, né? Eu tô com uma unha aqui que eu tenho um pouquinho de fungos na minha unha. E essa aqui já é própria para isso, né? Eu vou estar passando aqui depois, eu mostro quando começar a pintar. Gente, eu vou estar passando esses dois esmaltes. Eu vou estar passando esse esmalte aqui. Aí, depois, a última mão, eu vou passar essa aqui pra ficar um verde-limão. Esse aqui, ele é um verde-limão mais escuro, que era um verde-limão bem clarinho. Então, eu vou estar passando esses dois. Talvez eu esteja usando esse glitter aqui ou esse glitter aqui, ó. Vou estar vendo, né? Vou ver o que que eu vou fazer, mas... Agora, eu vou estar aqui passando o creme na mão, que eu peguei o creme aqui na minha mão. Aí, eu passo o creme. Passo o creme. Bem passadinho as unhas para ficar bem hidratada. Gente, agora é a hora que eu ir pintar minha unha. Eu vou acelerar o vídeo para não ficar muito longo, porque já tá longo. Então, a hora que eu estiver pintando vai ser acelerado. Ok, povo? Aí no resultado final eu mostro pra vocês como ficou. Então, passando o creminho, né? Agora eu vou pintar e eu vou estar mostrando pra vocês pintando minha unha. Então, gente, aqui finalizada a minha unha, né? Finalizei. Eu usei esses dois esmalte. E esse glitter. E esse selador aqui. Pra selar bem o esmalte na unha. Nas unhas que eu não passei o glitter, eu passei o selador. Então, gente, esse aqui eu passei a primeira mão, né? Eu passei em três unhas, né? Essa, essa e essa, né? Essa aqui. E daí nessa aqui, eu passei a última de mão em cima dessas duas aqui, ó. Essas duas. Ela ficou um pouquinho mais clara, gente, mais verde-limão. Não sei se dá pra vocês ver bem, né? Eu aqui dá pra ver bem. Então, meu povo, se vocês gostaram desse meu vídeo, né?
Vocês vão deixando seu like, vão compartilhando com os amigos e vão se inscrevendo no meu canal, gente. E vão lá no canal da Marcelene Magalhães, que eu deixei lá na descrição. Vocês vão estar lá acompanhando ela também, lá, os pais pelas mãos que ela fez também lá, na qual eu fui desafiada. Então, meu povo, é essa o resultado da minha unha. E compartilhe com os amigos, e se inscreva no meu canal. E até outro desafio, até outro vídeo. Tchau!